Olá, galerinha do oitavo ano, estamos de volta para a nossa última aula de Geografia. Eu sou o professor Wilson do Nascimento, do componente de Geografia, e eu vou prosseguir com as nossas atividades. Vamos verificar o que nós temos para a presente aula. Estamos na aula de número 44, onde a gente vai tratar da nossa revisão e avaliação. E a gente vai começar com o conteúdo da nossa aula de revisão. Bem, nós vamos tratar a partir de agora da nossa aula de revisão, mas antes de começar a aula de revisão propriamente dita, eu gostaria de pontuar uma coisa que é importante aqui para vocês. Todos os conteúdos que nós vamos ver aqui durante essa aula de revisão, eles irão aparecer na avaliação de vocês, de uma forma mais direta ou de uma forma mais indireta, mas eles estarão presentes na avaliação de vocês. Portanto, é importante vocês ficarem atentos ao conteúdo que está sendo trabalhado, fazendo também as anotações de vocês, caso seja necessário, tá? Para que vocês possam ter ali uma avaliação exitosa. Feito esse esclarecimento, agora sim a gente vai dar início à nossa aula de revisão. Bem, durante as aulas da unidade de número 4, nós falamos sobre a colonização dos Estados Unidos. E é um conteúdo que estará presente na avaliação de vocês e a gente vai compreender um pouco como foi esse processo de colonização, especificamente nos Estados Unidos, certo? Acompanhe comigo as características desse processo de colonização. Bem, nós vimos que a colonização dos Estados Unidos foi realizada ali pelos ingleses no, entre os séculos XVI e. O século 18, a partir dessa colonização foram fundadas ali as 13 colônias, certo? Na costa leste dos Estados Unidos, que é aquela região ali banhada pelo Oceano Atlântico, certo? Nós temos três grupos de colônias que formam ali as 13 colônias que eu falei para vocês, tá? As colônias do norte, as colônias do centro e também as colônias do sul. A gente vai entender daqui a pouco as características de cada um desses grupos aqui, é, de colônias, certo? Vimos também que o modelo de colonização criado ali pela Inglaterra, né, implementado na realidade, tá? Pela Inglaterra na América do Norte, foi essencialmente, predominantemente, o um modelo de povoamento. Foram as colônias de povoamento. Nas colônias do Sul, a gente tem uma pequena diferença, porque lá por conta do clima subtropical, que é mais quente, diferente do, do clima temperado lá na Europa, eles tiveram ali um modelo de colonização mais diferente, como eu falei para vocês, um pouco diferente, tá? Perdão. Baseado ali no cultivo e exportação de produtos de gênero agrícola, em especial aquilo que os europeus. Os ingleses, para ser mais específico, não conseguiam cultivá-la dentro do território europeu por conta do clima temperado, certo? Vou apresentar para vocês um mapinha aqui das 13 colônias é, dos Estados Unidos, né, que deram origem ali, que foram responsáveis ali posteriormente para a formação do, do que hoje a gente compreende como os Estados Unidos. Acompanhe aqui o mapa, tá? Estão aqui as 13 colônias, divididas ali naqueles três grupos que nós vimos, certo? Nessa parte em verde aqui, mais claro, a gente tem as colônias do Norte. A gente tem aqui na área mais central, aqui, num tom quase de rosa, as colônias do Centro, tá? Formada ali por Nova York, Nova Jersey, Pensilvânia e também outros. Certo. e em verde aqui mais embaixo, olha nós temos as colônias do sul, certo e essas colônias elas passaram por um processo de colonização um pouco diferente, uma da outra embora tenha sido realizada ali pelos ingleses de uma forma geral, tá certo então difere um pouquinho em decorrência de uma série de fatores e a gente vai compreender como foi a colonização dessa região denominada aqui de 13 colônias analisando cada um desses grupos. colônia do norte, colônias do centro, e também colônias do sul acompanhe comigo bem as colônias do norte elas ah, o processo de colonização o cultivo de uma forma geral a pecuária ela se dava ali em pequenas e médias propriedades certo o trabalho era de trabalhadores livres e assalariados o que eles produziam ali era destinado ao mercado interno, tá? para abastecer a própria região. Eles não possuíam jazidas de ouro e prata, o que, obviamente, não tornava a região tão interessante para a metrópole, no caso, os ingleses. Tá? Eles não podiam ser, não podiam cultivar gêneros tropicais por conta do clima, tá? o clima nessa região das colônias do Norte é o clima temperado, parecido lá com o clima que a gente tem na Europa, certo? E eles produziam ali para atender às suas próprias ah, necessidades, né? as demandas ali da própria região. Dando continuidade, a gente observa que essas colônias do Norte, elas tinham mais autonomia em relação à metrópole, em relação à Inglaterra, tá? E eles tinham também mais autonomia para negociar os excedentes que eles produziam, como, por exemplo, os produtos que eram ali produzidos oriundos da atividade de agricultura e pecuária, né, que eles poderiam comercializar com outros com outras nações, com outras regiões, que não fosse somente, obviamente, a metrópole, no caso, os ingleses, certo? Já as colônias do centro, elas apresentam ali características um pouco distintas. né A gente tem ali as colônias que fazem parte dessas colônias do centro, que são é, Nova York, Delaware, temos também a Pensilvânia e New Jersey, tá? Lá o clima era mais favorável ao desenvolvimento da atividade de agricultura e também de pecuária, tá? Era um ponto importante de trocas ali comerciais entre as colônias portuguesa e espanhola, certo? E era uma rota também de tráfico humano. Outra característica aqui da colônia de centro era a produção agrícola que era destinada tanto ao mercado externo como também para o mercado interno, certo? E a mão de obra utilizada lá era de trabalhadores livres, mas nós também tínhamos ali é, pessoas escravizadas também. A colônia, as colônias do Sul, perdão, se diferem um pouco mais tanto das colônias do Norte como das colônias de Centro. E a gente vai entender quais são as características lá das colônias do Sul. Acompanhe comigo. Bem, nas colônias do Sul, a gente tem ali as grandes propriedades, onde eram realizados tanto a agricultura como a atividade de pecuária. E nós tínhamos ali também a prática da monocultura, certo? Então, nessas regiões era comum a gente ter os latifúndios e a prática da monocultura. Como eu já falei para vocês, a monocultura é o cultivo de um só produto em uma determinada área, certo? O trabalho era realizado por pessoas escravizadas, tá? O foco da produção era o mercado externo, a metrópole, no caso, os ingleses, tá? E eles tinham uma relação de maior dependência com a Inglaterra. E eles lá, é, tudo que eles produziam basicamente era para abastecer o mercado inglês. E os produtos de luxo, em especial, eram importados tá, da Inglaterra, eram importados da metrópole, certo? Bem, dando continuidade aos conteúdos que foram abordados na aula de número 4, nós vamos tratar agora de um conceito importante que é a colonização de exploração, certo? Que se difere um pouco daquilo que se convencionou a chamar de colônia de povoamento, tá? Mas eu gostaria de esclarecer e reforçar um ponto aqui com vocês é que toda forma de colonização ela vai resultar em uma exploração mas a gente criou o conceito de colônia de povoamento com colônia de exploração para a gente entender um pouco esse grau de exploração que foi diferente na colônia de povoamento como aconteceu nos Estados Unidos tá a, a exploração ela é menor certo mas não deixa de ter ali a exploração e, ela, e essa exploração ela é menor por conta de uma maior independência dessas áreas em relação à metrópole e por conta também da característica dos fluxos migratórios para essa área. As pessoas que foram para as regiões de colônia de povoamento, elas foram morar, elas foram viver ali, reconstruir as suas vidas, fugindo ali de perseguições políticas e religiosas, certo? Na colônia de exploração não. A intensidade de exploração, ela é maior. Então, os colonizadores, eles vão ali para extrair o máximo de riqueza possível. Dessas colônias de exploração, como aconteceu, por exemplo, na América Latina, que sofreu com a colonização de exploração realizada ali pelos portugueses e também pelos espanhóis, certo? E a gente vai entender um pouco mais sobre as características dessa colonização por exploração. Acompanhe comigo. Bem, aqui na colonização por exploração, a gente observa que esse é um termo que é utilizado. Para denominar uma das formas de colonização que a gente tem, que foi empregada ali pelos europeus é, a partir da conquista de territórios no século XVI, certo? Essa forma de colonização ela é caracterizada pela extração de bens e recursos naturais que estão disponíveis lá na colônia em benefício da metrópole, tá? em benefício do país que está colonizando, certo? Continuando, a gente observa que. Os países colonizadores, né, eles veem a colônia como se fosse uma fonte de riqueza ah, para as nações europeias de uma forma geral, para quem está colonizando, tá certo? Então, os colonizadores viam esses, território, esses territórios das colônias como se fosse uma dispensa, onde eles podiam pegar aquilo que eles estavam precisando, certo? Esse sistema de colonização, ele foi adotado, tá? Quando eu falo de sistema de colonização, eu estou falando da colônia de exploração. Foi adotado em colônias tanto aqui na América Latina, como na África e também na Ásia, certo? E aqui eu gostaria de destacar algumas características dessa colonização por exploração aqui na América Latina, certo? Então aqui eu tenho algumas características importantes para ressaltar para vocês. Primeira é que dentro da colônia de exploração aqui na América Latina, tudo era pensado ali para extrair o máximo de recursos naturais com o propósito de gerar lucros ali para a metrópole, para o país colonizador, tá certo? E eles priorizavam ali os metais preciosos, ouro e prata, por exemplo, tá? A madeira, como por exemplo a extração do pau-brasil aqui no Brasil durante a primeira fase do desenvolvimento da do colonialismo né da fase colonial aqui no Brasil as especiarias também a gente viu que aqui na Amazônia a gente teve ali a extração das drogas do Sertão e produtos agrícolas de uma forma geral que os europeus eles não conseguiam cultivar é, no seu território em decorrência do clima então eles vinham para essas regiões tropicais cultivar aquilo que eles não conseguiam cultivar na Europa por conta do clima um exemplo a cana-de-açúcar que obviamente vai se adaptar mais ao clima tropical certo as colônias dentro aqui dessa colônia de exploração, elas não tinham autonomia alguma, tá? Tanto é que elas eram impedidas ali de manterem relações comerciais com outros países, tá certo? Eram impedidas também de se desenvolver industrialmente através dos acordos e pactos impostos, na realidade, pelos colonizadores, certo? Dando continuidade a essa questão da caracterização de como foi essa colônia de exploração na América Latina, a gente observa que a estrutura é, produtiva, em especial aquela voltada à atividade de agricultura e pecuária, ela se deu em grandes propriedades, nos latifúndios, certo? E no caso da agricultura, a gente tem a sua prática dentro dos moldes que ficou conhecido como plantation que tem como principal característica produzir. Para o mercado externo, certo? Utilizar a mão de obra escrava no processo produtivo, fazer essa produção é, de produtos agrícolas em grandes propriedades de terra, certo? E também a prática da monocultura, que é o cultivo de um só produto dentro de uma determinada área ou propriedade, certo? A colônia de exploração utilizou muito a questão da mão de obra escrava para realizar o processo produtivo em todas as áreas da economia, desde a agricultura, passando pela pecuária e também pelo extrativismo. E o foco dos colonizadores era extrair recursos naturais dessa colônia, sem se preocupar com o desenvolvimento dessa região. E as consequências disso se fazem presentes até hoje nos países que sofreram esse processo de colonização, conhecido como colonização. Por exploração, tá certo? Essas desigualdades vivenciadas na América Latina, o subdesenvolvimento dos países da América Latina, está ainda associado à colonização por exploração sofrida aqui nesta região, certo? E a partir desse momento, nós vamos compreender quais são as consequências ali desse processo de colonização por exploração aqui na América Latina. Acompanhe comigo. A gente teve ali o extermínio da maior parte das comunidades indígenas existentes aqui na América Latina e no continente americano de uma forma geral, tá? A maioria das nações até hoje são grandes produtoras de produtos oriundos da atividade de agricultura e também da atividade de pecuária, tá certo? Então nós fomos quase que condenados a fornecer para o mundo produtos oriundos da agricultura e pecuária. Ocupamos ali uma posição de subordinada é, na economia global, então até hoje nós estamos subordinados, agora não mais às metrópoles, tá? Agora aos países em... É, desenvolvidos, perdão. Hoje nós somos classificados como países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, certo? isso ainda é fruto do período colonial. Certo? Bem, durante as aulas da unidade de número 4, nós também falamos sobre produção de energia na América Latina e seus impactos ambientais. Então, eu falei um pouco sobre como é a produção de energia aqui na América Latina de uma forma geral, e nós falamos também um pouco sobre os seus impactos aqui na população local e também nos ecossistemas que nós temos por aqui. Nós vimos que a América Latina é uma região que tem ali a matriz energética mais limpa do mundo. O que isso significa dizer, professor? Que boa parte das nossas fontes de energia são oriundas ali de fontes renováveis, de fontes mais limpas, que poluem menos o meio ambiente, tá certo? Essas fontes renováveis de energia aqui na América Latina representam 25% da nossa matriz energética. Isso é bom quando a gente compara com a matriz energética mundial, mas não é tão bom porque poderia ser ainda melhor. Haja vista que nós temos aqui um potencial muito grande para a geração de energia limpa, né? utilizando ali recursos renováveis, como a energia hidroelétrica, como a energia solar, a energia eólica e também a biomassa, certo? Então nós temos um potencial grande para a geração de energia limpa, o que poderia dar para a gente um lugar de destaque no que diz respeito a uma, a uma matriz energética mais limpa. Dando continuidade, a gente observa que, apesar de toda essa energia que nós temos aqui, recursos energéticos, por assim dizer, tá? Que nós temos aqui na América Latina, boa parte da nossa população não tem acesso à energia. Para ser mais preciso, 30 milhões de latinos americanos não têm acesso à energia elétrica. Isso é no mínimo contraditório, né? Já que nós estamos numa região rica em recursos energéticos de uma forma geral. Outro ponto importante que eu destaco para vocês é que essa produção de energia aqui na América Latina, ela precisa, ela deve ser articulada ali com políticas ambientais mais sustentáveis. E nós precisamos repensar a matriz energética do nossa, da nossa região, pensando em torná-la cada vez mais renovável, cada vez mais menos poluente. Então as fontes, os recursos energéticos dessa matriz energética na América Latina precisa ser de fontes Renováveis, certo? Nós também falamos aqui sobre a questão da Venezuela e o seu papel na OPEP, que é uma organização que reúne ali os países que mais produzem petróleo no mundo, e a gente vai conhecer um pouco sobre essa importante organização, bem como o papel da Venezuela dentro deste, deste organismo internacional. Acompanhe comigo. Bem, a OPEP é a sigla para a Organização dos Países Exportadores de Petróleo, tá certo? É isso que significa a sigla. Ela reúne 13 grandes produtores de petróleo do mundo, tá? Ela foi fundada em 1960 em Bagdá, no Iraque. Bem, a, nós temos como membros fundadores da OPEP o Irã, o Iraque, o Kuwait. Arábia Saudita e também a Venezuela. Temos os membros associados e aí nós temos a Líbia, os Emirados Árabes Unidos, a Argélia, a Nigéria, o Gabão, Angola, Guiné Equatorial e também o Congo, certo? Fazem parte também da OPEP, um grupo um pouco maior de países, de mais dez países. E para esse grupo e para essa OPEP que agrega mais dez países, nós chamamos de OPEP tá certo? E aí entre esses dez países que compõe essa OPEP, que é a somatória dos 13 países que já estão mais outros 10 países, está a Rússia, que é um país importante e estratégico na produção de petróleo e gás natural, em especial porque fornece petróleo e gás natural para o continente europeu. E aí a gente entra na questão relacionada ao papel da Venezuela dentro da OPEP. Então o apoio da OPEP à Venezuela fortaleceu esse país frente ali às sanções e investida dos Estados Unidos, certo? E a Venezuela ela ampliou o seu papel e a sua influência dentro dessa organização, em especial a partir do momento em que ela encontrou dentro do seu território a maior reserva de petróleo do mundo, tá? Isso fez com que ela tivesse uma importância maior em algumas atribuições concretas dentro da OPEP, como, por exemplo, planejar as questões específicas em relação ao preço do petróleo, que é muito importante para o mundo, tá? Também controlar ali os níveis de produção e distribuição deste recurso. Também pelo mundo, certo? Bem, saindo da América Latina, nós fomos parar lá na África para tratar um pouco das características econômicas dentro do continente africano, né? E nós falamos ali um pouco dessas características econômicas do continente africano, entendendo um pouco como é que está dividida ali a participação do PIB e também quanto emprega cada setor da atividade econômica. A gente viu que o setor primário é o setor que é a base principal da da economia dentro do continente africano e o setor primário envolve ali as atividades relacionadas ao extrativismo tanto extrativismo mineral como vegetal e animal e atividade de agricultura e também atividade de pecuária o setor primário ele contribui ali com 28,1% do PIB do continente africano certo e emprega ali 60% da força de trabalho já o setor secundário a gente observa que ele contribui com 33,2% do PIB é, do continente africano e emprega ali 10% da força de trabalho africana. o setor o setor secundário envolve atividade industrial, tá bom? o setor terciário envolve atividade de serviço de uma forma geral, como por exemplo transporte, escolas, hospitais, universidades e o comércio de uma forma geral. ele contribui ali com 38,7% do PIB do continente africano e emprega ali 30% né, da força de trabalho dentro do continente africano, certo? E a gente tem também o setor quaternário, que ainda está em desenvolvimento dentro do continente africano, mas ele já aponta ali um crescimento mais robusto e já está sendo considerado muito importante para a geração de empregos relacionados ali às áreas de pesquisas, relacionadas ali às áreas de desenvolvimento tecnológico, consultoria, educação e também Entretenimento. Nós falamos também um pouco sobre a questão da industrialização do continente africano, entendendo como foi esse processo de industrialização. Acompanhe comigo. A industrialização na África ela é considerada tardia. Isso significa dizer que ela começou bem depois do que a bem depois da primeira revolução industrial, perdão, tá bom? Então, quase 200 anos depois da primeira revolução industrial, é que o continente africano foi se industrializar, no período que envolve as décadas de 50 e 60. Os países onde ocorreu algum desenvolvimento industrial, criaram, criou-se ali condições para fortalecimento das economias nacionais. Então, esses países que conseguiram um pouco de industrialização, conseguiram ali se consolidar como economias mais estáveis, tá? Mas, contudo, o setor, contudo, perdão, o setor industrial dos países africanos apresenta pouca diversidade e não tem tanta expressão no cenário internacional, certo? E a gente tem a exceção de alguns países, como é o caso do Egito e também da África do Sul, que conseguiram um destaque maior quando o critério é a questão relacionada à produção industrial. E, professor... Por que a África não conseguiu esse processo de industrialização? Porque existem alguns obstáculos, como, por exemplo, menor participação do comércio mundial, em decorrência em especial do poder aquisitivo dessa população, escassez de capital, que é a falta de dinheiro, tá? remessa de lucros para outros países, então a riqueza produzida ali acaba sendo enviada para outros países, em outros continentes, tá? escassez de mão de obra qualificada em função dos problemas sociais e econômicos vivenciados dentro. Do continente é, africano, e a gente tem também o um mercado interno restrito ali às guerras civis. Que assolam o continente africano e que matam ali anualmente milhares de africanos, e são também, e são também um, um entrave né, para o desenvolvimento econômico e social. Bem, nós falamos também sobre o continente antártico e eu tenho aqui algumas informações importantes sobre esse continente, a começar com o mapa da localização. Né? Então, a Antártica está localizada no Polo Sul, aqui perto da América do Sul perto do sul da África, perto também da Austrália. Ele pode ser dividido, o continente antártico, tá, em duas partes, certo? A gente tem a parte oriental, que é onde está a maior porção de terra emersa, tá? de terra acima do nível do mar, e nessa região aqui chamada de antártica oriental, ocidental, perdão, tá? Essa aqui é oriental, essa daqui é o tá? Onde a gente, onde a gente tem uma menor quantidade de terra é, que está acima do nível do mar e é onde a gente tem também a concentração das bases de pesquisas científicas aqui na península antártica, certo? Dando continuidade, a gente vai verificar algumas características gerais do continente antártico. A começar com a área desse continente, que é de aproximadamente 14 milhões de quilômetros tá? quadrados, sendo o quarto continente mais extenso do mundo. O continente ele é banhado pelos oceanos Índico, Pacífico, Atlântico, além do Oceano Glacial Antártico. tá? O continente é formado por duas grandes regiões: a Antártica Oriental, que eu falei para vocês ainda há pouco, e a Antártica Ocidental. A Antártica Oriental é aquela área ali, como apontei para vocês, que corresponde a uma superfície emessa mais extensa, né? A gente tem mais terra aparecendo nessa área. E a gente tem também a Antártica Ocidental, que é aquela região com menor extensão de terra, onde estão localizadas ali as bases de pesquisas científicas de diversos países, inclusive do Brasil. O gelo recobre ali 98% da superfície do continente antártico e a cobertura do gelo pode atingir 4 km de espessura, ou seja, o gelo tem uma camada que pode ser de 4 km de espessura. É muito grande, tá certo, turma? Destaco também para vocês que a Antártica contribui bastante para a dinâmica climática aqui na América do Sul, tá? Uma vez que as massas de apolar vinda da Antártica, elas entram no continente e reduzem as temperaturas até mesmo nas áreas situadas na zona tropical. É por isso que a gente tem um fenômeno, um fenômeno aqui no sul da Amazônia chamado de friagem, que é quando as temperaturas no estado de é, Rondônia, no estado do Acre e no sul do Amazonas Cai bastante, podendo chegar a 13, 14 graus. Isso ocorre em decorrência das massas de apolar vinda lá da Antártica, que resfria aqui as regiões do sul e central do continente sul-americano e também das regiões sul, sudeste e centro-oeste, até o sul da Amazônia, aqui no Brasil, certo? Dando continuidade, eu gostaria de tratar aqui com vocês de um ponto importante que está relacionado ali a questão da Antártica e a relação com as mudanças climáticas, certo? Antártica, ela vem sofrendo ali com as mudanças climáticas, certo? A gente tem o aquecimento desse continente em um ritmo muito mais acelerado daquilo que era previsto. A Antártica está perdendo ali gelo a uma taxa alarmante devido ali ao aquecimento global. E esse derretimento do gelo contribui ali de forma significativa para aumentar o nível dos oceanos, o que pode alagar ali as cidades litorâneas localizadas próximas ao mar, como Rio de Janeiro e Nova York. O aquecimento global também está contribuindo para a mudança ali nos habitats dentro do continente antártico. Aí eu falei para vocês que a gente está tendo cada vez mais vegetação aparente na Antártica no período do verão. Isso se dá por conta do aumento da temperatura, outro ponto que eu gostaria de destacar para vocês é que esse derretimento de gelo na Antártica pode desencadear feedbacks, né? Pode causar ali o agravamento do aquecimento global. E os estudos que estão sendo realizados na Antártica relacionados às mudanças climáticas podem ali contribuir para que a gente tenha um panorama daquilo que vai acontecer no mundo em decorrência das mudanças climáticas, certo? Então, esses foram os principais conteúdos abordados aqui nesta aula de revisão, e a gente encerra este momento aqui com vocês.